Tani consumidor Husuba Timor GEP atu distribui combustível ba público. Presidente Tani consumidor Antonio Ramos Naikoli Hateteng. Timor GEP labelu husi companhia privado Sira makhatama combustível deit. Maibe, Timor GEP mos tenki iha stok reserva. Nia argumenta. Wang hira iha problema combustível estado li husi Timor GEP. Precisa halo intervenção. Autunune, bele buka solução lalais. Timor GEP não se pertamina Indonésia. Sira mos sai distribuidor. Para atunune bele halo competição nebe competitivo iha mercado. La bele husiwa privado sira. Makatama mina depebe Timor GEP tem se liha mos reserva. Ikus liu. Precisa de intervenção do Estado, liu mostra de Timor GEP, precisa ir a reserva estratégica para mina. O que é a situação de crise? Bele responde. Presidente, Tane Consumidor ne acrescenta. Problema combustível e a Timor-Leste, tamo ba semana ida ona. Também, a Autoridade Nacional Petróleo no Minerais, li russi direção downstream, precisa halo inspeção no controlo ba posto abastecimento sira nebe existe. Nacional de Petróleo no Minerais, e a direção era a direção downstream, sira ma nini papel ba pa halo inspeção no controlo ba parte negócio ou seja, mas precisamos envolver autoridade cero. Se a atividade não precisa de autoridade, precisa envolver a autoridade cero nessa defesa. Nia reforça, autocontrola negociante combustível cera, precisa envolvermos autoridade inspeção no fiscalização, atividade econômica, sanitária, no alimentar, a IFAESA. Domingos da Costa, Lênia Lai, ba RTL. Hai, telespectadores atau hetan informasan aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.